beleza, meus companheiros aí, seguidores do canal Zé do Brejo no YouTube? Vamos aprender a tocar hoje uma música, um shot do Roninho. Essa música tocou demais quando já nos forró. Tempero da Tia Alvina. Por nome, talvez muita gente, a maioria não vai saber, mas quando ela rodar aqui, quase todo mundo vai lembrar dela. É um shot muito bom, aposto, quase todos alunos aí, todo mundo que veio vai querer aprender a tocar essa música. Os baixos
você vai bater esse baixo aqui, ó. Vai bater o Lá. O baixo vai bater o Lá. Então a baixaria vai ser, ó, Sol, Fá e Lá. Deu o arpejo de Dó. Dó, Mi, Sol e Si. Ó. Agora, bate com esse dedo aqui, ó. Agora, Dó, né? Si, Dó, Dó sustenido e Ré. Ó. Agora vocês vão arpejar o Ré. Ré, Fá sustenido, Lá e Ré de novo. Agora, Ré, Mi, Fá sustenido, Sol, voltando, Sol, Si, Ré e Si, ó. Então ficou. Aquele repiquinho do shot, ó. Ó. Terminou no batidinho, de nota cheia. De novo.
cadernos Ré com sétima. Ré, Fá sustenido, Lá, Dó. Agora Sol, Si, Lá e Sol. Aqui só. Duas vezes isso aqui.
aqui, ó, vou aumentar, ó. Vamos lá essa parte então, você ficou, né? No arpejo, era o contrário. Ó, arpejo é o dó. Dó, ré, dó, sol, dó, mi, dó e dó de novo. Ó, vai para sol. E aqui é arpejo o sol com seta. Ré, si, lá, fá e ré. Thank you.
aí para o segundo do dó, ela já vai lá para o arpejo, ó. Direto do dó ela já vai, só que ela vai fazer, ó. Fazer a duas no fá. Ó. Bastante grande, né? Um pouquinho meio grande essa música, mas um short muito bom, vocês aprendendo devagarzinho. Então, música do Inhozinho, Tempero da Tia Alvina. Quem gosta dos trabalhos do Zé Sanfoneiro e do Zé Lubrer, se inscrever no canal de Elonho no YouTube, clicar no joinha aí, compartilhar com os amigos e vamos ajudar a gente a ter um retorninho no YouTube. Eu ajudo vocês e vocês me ajudam. Fiquem com Deus e um abraço. Até a próxima.